Doutora Sônia Salomão, o que, que é essa cadeira aí? O máximo. O máximo, show, né? Show. Seja muito bem-vindo, você está no programa Versátil e Atual, um programa de moda, beleza, comportamento e muita harmonização facial. Para você que de repente é a primeira vez que está nos assistindo, eu me chamo Felipe e estou com a doutora Sônia Salomão, uma das melhores do Rio Grande do Sul. Uma das, não. É a melhor, pessoal. A melhor e outra, com avaliação gratuita, tá? 3026-3504 ou 99457-1681. Você faz sua avaliação gratuita com a doutora Sônia Salomão. Hoje nós vamos fazer um procedimento de aplicação de Botox. Eu vou fazer em mim. Quanto tempo faz que eu fiz, Sônia? Eu acho que faz uns 4 meses. É, tanto tempo assim passa, eu não sei. Porque eu começo a notar quando tá na hora de fazer, como é a minha testa, já começou a destravar, né? Tá, Sônia, assim, ó, de repente o pessoal tá vendo ali imagens da aplicação de Botox sendo feita em mim da outra vez. Testa, glabela, pés de galinha e bunnyline. Bunnyline é aquelas ruguinhas de coelho, né? O que o Miguel tá mostrando ali. A partir de R$ 499 em 10 vezes todos os cartões de crédito. Quer dizer, tu tá sentado aí no sofá enrugadinho porque quer, né? Porque a partir de R$ 499, a aplicação de Botox, testa, glabela e bunnyline, com a melhor do Rio Grande do Sul, só que na Clínica Estética, uma das melhores do Rio Grande do Sul, Rua Cipó 70, sala 203, esquina Rocalage, bem atrás do Bourbon Country. Todo mundo é cliente Zafari, onde economizar é comprar bem. Sônia, não te chamar de Sônia, a gente trabalha junto, tu é doutora, mas tudo bem, vamos de Sônia. Sônia, como é que funciona assim? De repente ali, tá a nossa companhia todos os dias sentadinho ali no sofá, garanto que não tá numa cadeira boa que nessa aqui, olha aqui, ó. Olha só, a doutora além de tudo é rica, olha só que cadeira boa, que conforto de tu fazer um atendimento da... Acho que eu vou vir pra cá, vou dormir nessa cadeira. É bom, né? É bom. Aí a pessoa nunca ouviu falar, tá sentadinha ali no sofá, na sua cadeirinha, ou tá deitado na cama, assim com aquele friozinho, nós vamos chegando no inverno. O que que é o Botox? Vamos começar assim. A aplicação do Botox. É, o Botox é uma toxina botulínica, sim, né? Toxina tá. Botulínica, tá? Certo. Como é que a gente começa a aplicação? Pela avaliação. Tá. Tá. A gente faz uma avaliação. Que é gratuita. Que é gratuita. De quantas unidades cada pessoa vai, é diferente uma das outras. Tá, vamos supor assim, Sônia. Eu dá 70 UI, unidades. Então, assim, nós temos aquela nossa companhia, porque o nosso programa vai para o mundo todo através do stream. Tá lá em Nova York, as mesmas 70 unidades que eu vou aplicar aqui. É a mesma de lá. Eu pego um médico de lá, vamos supor, o Dr. Miguel, lá de Nova York, é a mesma unidade lá. Ela é universal. É universal. Seria tipo um dólar, assim, exatamente. Vale por tudo. É isso? Exatamente. Tá, então, assim, ó, faz a avaliação. Então, tá vendo imagens da aplicação sendo feita em mim, a aplicação anterior, mas depois vocês vão ver a aplicação com a doutora. Aí é testa, glabela. A glabela fica aqui entre as sobrancelhas, tá vendo imagem ali, a agulhazinha na glabela, e os pés de galinha. Sônia, que eu tenho bunnyline? Tem. Começou já, ai, coisa triste, 50 anos, pessoal. Como aparece tudo, né? Eu nunca gostei de ruga. Sabe quando é que eu vi que tava na hora de eu colocar Botox de novo? Foi no vídeo, eu tava lá no Templo Universal da Paz. E aí eu tava gravando, eu olhei pro monitor, eu virei pro lado assim, eu vi que franziu. Eu digo, já tá não na... gostou. Já não gostei. Eu sou uma pessoa que eu não gosto de ruga, não sei você. Já imaginou te levar, acordar de manhã com aquelas rugas indesejadas? Pelo amor de Deus, vamos pegar o telefone 3026-3504 99457-1681. Você está no programa Versátil e Atual, um programa de moda, beleza, comportamento e muita harmonização facial. Graças a Deus chegou o dia, eu vou aplicar meu Botox. Sônia, quantas unidades você vai botar em mim? Tu não me vem com pouca coisa que eu quero ficar travado. Vamos lá. Eu vou colocar o frasco inteiro. Já? Já. Vamos pegar ali a planilha,
a planilha, levanta aí, pode pegar, quem sabe faz ao vivo, passa aí na minha frente, pra gente mostrar que daí tu faz uma ficha de avaliação, né? Me dá aqui a fichinha, Sônia. E vem de novo. Tá. Isso que quem sabe faz ao vivo, né? É. Tá, isso aqui é uma ficha de avaliação. Tu pega o nome, vai marcando aqui, depois eu mostro, marca só as pontuações, o que que tu acha e quantas unidades vai em mim. Ó, levantei. Eu tô com a testa destravada. Nós estamos usando uma... Ah, outra coisa, enquanto a doutora faz a avaliação, você está vendo imagens agora da sala de esterilização aqui da clínica. Antes de você entrar daqui, tem uma sala de esterilização e outra. Agora tu não precisa mais nem pegar o álcool gel e fazer assim. Nós temos um display que tu aperta com o pé. Você tá vendo ele aí? Só aperta com o pé. Ficou bom, né, doutora? Ótimo. Tu sabe onde é que eu vi isso do, desse, desse de display? Na cara de brabo. Assim? Desse display, numa loja em Gramado. Eu fui para Gramado e olhei assim e, era de pisar. Eu digo, ah, não, eu vou comprar. E comprei. O que existe de melhor eu tenho aqui dentro da clínica. Rua Cipó, número 70, sala 203, esquina com a rua Roque Calage, bem atrás do Bourbon Country. Você, cliente Zafari, já sabe. Onde economizar é comprar bem. E como é bom comprar no Zafari, né, Sônia? É ótimo. É muito bom. Bom, pessoal, nós estamos no procedimento de Botox. Testa, glabela, pés de galinha, banilaide, está vendo imagens, a partir de R$ 499. Vamos pegar o telefone? 51-3026-3504 ou 994-57-1681. Essa aqui que está fazendo a avaliação minha, de repente você chegou agora aqui na emissora, você está na TV Urbana, o canal 11 da NET 55.1 aberto, e 11 TV Tubarão, Vivo, Sky, para o Brasil e para o mundo. A Sônia está fazendo a avaliação. Quantas unidades? Não me enrola. 88 unidades. Ah, então já bota 100 de uma agora vez. Agora bota 100. Essa aqui, ó, funciona assim, ó. Aqui, ó, Miguel, bem pertinho. Ela faz 88, vai botar o frasco todo. Todo frasco. Mas eu é casa à parte, que eu gosto, né, da função. Olha só, e depois tem outra. Eu sou viu pra dor e a Sônia tem uma mão. Quantos anos de hospital de clínicas? 35 anos. Pouco, né? Pouco. E tá aposentada. Agora só. Deu aqui, Miguel. Tá, falar em hospital de clínicas, se você é funcionário, é aposentado do hospital de clínicas, como é que funciona, Sônia? Associação. Nós fizemos um convênio com a associação. Como tem vindo gente da associação, né? Exatamente. Todo dia tu atende dois, três. Nós fizemos um convênio com a associação dos funcionários aposentados do hospital de clínicas. Tá? E eles vindo para fazer o procedimento, eles têm 20% de desconto. Aí a gente fala, mas 20% é um baita de um desconto. Bastante. Tu vê R$1.000 que tu gasta, tu economiza R$200, é muito dinheiro. Só no Botox tu já economiza R$200. Já economiza, né, Sônia? É. E tem vindo bastante gente. Ah, não, então... Fazer pálpebras, eu vou ganhar um desconto do meu Botox, eu não vou ganhar desconto, eu ia pagar, mas ela me deu. Tu com a Sônia legal, eu ganhei meu Botox dela. Então tá, você está no programa Versátil e Atual, um programa de moda, beleza, comportamento e muita harmonização facial. Antes de nós começar a aplicar o Botox, aquela mulher, aquela senhorazinha ali de 50 anos está ali sentada e disse assim, ah não, mas eu queria mais que o Botox. Aí você tem o full face, olha essa senhora, o antes e o depois. O Miguel deixou parado ali na tela. O full face, o que que vem? É o Botox, testa, glabela, pés de galinha, banilaine, e o ácido hialurônico, bigode chinês, marionete, olheiras, o que for necessário. Tá, Sônia, eu sou muito fã, eu fiz, né, as olheiras. Sim. Olha minhas olheiras antes e depois. R$999 é muito barato, né? É muito barato se pagar em 10 vezes. Só que depois tu não acha nada pra fazer as olheiras de novo. Não, já não, é demais. Aí já é demais, ainda não. Eu te digo. Tu me avisa.
Então tá. Então você tá vendo as minhas olheiras antes e depois R$ 999, tá. Mas aquele full face, olha essa senhora aí, as raias da perfeição, eu vou fazer uma promoção. Com uma prestação fixa de 10 vezes R$ 300, tu faz muita coisa, né? Fazemos muita coisa. Muita coisa. Botox, toda a testa, glabelas, pé de galinhas, bunnylines. Outra coisa, pessoal, quando você ligar para 3026-3504 ou 994-57-1681, você fala, por favor, da onde você viu. Se você viu em rede social, Facebook, Instagram, se você viu na TV, TV Urbana, Canal 11 da NET 55.1 aberto, Vivo, Sky ou o stream para qualquer parte do mundo, ou na Rádio Antena 1, que agora nós somos chiques, nós somos na Antena 1, né? É show, né? É show, né? 5 vezes ao dia, dando horário. Agora nós estamos bom. Agora ficou bom. Mas melhor ainda vai ter a sua, vai ser a sua companhia aqui conosco, vindo nos visitar, tomar um cafezinho, venha tomar um cafezinho, conversar conosco, porque a partir de R$ 499 você faz o seu, a sua, vai fazer a sua aplicação de Botox. Testa, glabela, pés de galinha, bunnylines. A partir de R$ 499 em 10 todos os cartões de crédito. Vamos começar o procedimento, doutora? Vamos começar. Então assim, ó, nós vamos para um rápido intervalo, rapidinho, para a doutora montar o Botox. Aí você vai ver propaganda da Versátil e Atual Joias.com.br. Eu soube que tu fez um rancho no site, é verdade? Ah, não é um rancho, mas eu comprei algumas coisas. Então tá, Versátil e Atual Joias.com.br. Você já tá vendo imagens do site. Inclusive tem um QR Code aqui, ó. Olha o QR Code. Você clica, bota sua câmera aí no QR Code. Já dá direto nas nossas redes sociais. É isso, né, Miguel? O QR Code vai direto para redes sociais. Versátil e Atual, beleza permanente, tudo. Olha aqui nosso QR Code, pega sua câmera, faz assim, ó, vem bem pertinho da TV e pimba, já entra direto. Agora nós estamos chique, né? Então você vai ver propaganda versátilatual.com.br, a loja online, com as melhores joias do mundo, você encontra nesse site em 10 vezes todos os cartões de crédito. Então assim, enquanto você entra aí e vê o comercial, já começa a fazer suas compras e nós já voltamos. Agora ficou bom. Sabe aquela joia tão sonhada que você sempre sonhou, até daquela estrela de Hollywood? Versátilatualjoias.com.br. Você compra qualquer joia em até 10 vezes, todos os cartões de crédito, sem juros. E o melhor, com certificado de garantia, entregue na sua casa em até 48 horas, numa linda embalagem. Sabe aquela estrela de Hollywood que você sempre teve o sonho de ter aquele colar dela, aquele de pérola, de ouro? Nós fizemos para você, porque temos fábrica própria. O melhor preço do Brasil você encontra aqui, versátilatualjoias.com.br. Certo? Vamos pegar o fone e o WhatsApp. 51, código de área aqui de Porto Alegre, 994-48-3583. Agora suas compras são online. versátilatualjoias.com.br. Voltamos do comercialzinho da Versátil e Atual Joias.com.br. Você já deve estar começando a fazer compras no site, né? Como tá bonita a loja, tá, né, Sônia? Linda, se você chegou agora aqui no programa Versátil e Atual, você está no procedimento de aplicação de Botox. Testa, glabela, pé de galinha, bunnyline. Eu vou começar a aplicar em mim agora. Uma das melhores do Rio Grande do Sul. E o que eu gosto da Sônia, quantos anos já estou de clínicas? 35 anos. É? Vamos lá. Ó, nem a picada eu senti. Olha aqui, ó. Você está vendo em real time, nem a picada eu senti. Pessoal, enquanto a doutora Sônia Salomão vai aplicando em mim, depois você vai ver imagens da aplicação, nós vamos para mais um intervalinho para você ver aquelas... Só um pouquinho, doutora.
aquele comercial novo de manchas de mão, mancha cenis. Eu, graças a Deus, não tenho mais, né? Saiu tudo. E as pálpebras caídas. Vamos pro comercialzinho de um minuto e nós já voltamos. Minha companhia de todos os dias. Hoje eu queria falar com você que me vê na TV, que me vê aqui no Face diariamente, que tem aquele olhar cansado, tanto para homens como mulheres. Sabe aquela pálpebra caída? Olha o antes e o depois. Blefaroplastia sem corte com a doutora Sônia Salomão, uma das melhores do Rio Grande do Sul. Sabe quanto? Apenas R$1.200. Vamos pegar o telefone 51994571681. Blefaroplastia sem cortes, R$1.200. E sabe aquelas manchas indesejadas da idade? Olha o antes e depois das manchas felizes. R$800. Tudo em 10 vezes, todos os cartões de crédito. Olha aqui, ó. Eu tinha as manchas. Graças a Deus, aquelas manchas da idade eu não tenho mais. 51994571681. Blefaroplastia sem cortes, R$1.200. Retirada total das manchas senis, R$800. E se você quiser, nós somos serviço de home care. Olha a caminhonete passando. A doutora Sônia Salomão, uma das melhores do Rio Grande do Sul, no conforto da sua casa. 51994571681. Agora, voltamos do breve intervalo. Aplicar Botox nessa cadeira tua aqui. Fora não doer nada, você tá vendo a aplicação de Botox aí em testa, glabela, pés de galinha. Tô arrumando a minha máscara enquanto vocês veem as imagens. Bunnyline, tudo. O que eu senti um pouquinho de dor foi aqui nas bunnyline, mas acho que é porque muito perto do osso, na né? Bunnyline, porque tem muito osso, tá? Dói mais, é o lugar que mais dói. E quando se faz a rino, que também é um... É, rinomodelação. Exatamente. Rinomodelação eu fiz, tá vendo a imagem da rinomodelação pronta? R$1.200, é muito barato. Tá. Pra aquele nariz de tucano, olha o antes e o depois. Com esse nariz tucano tem por R$1.200, é muito barato. Vamos pegar o telefone, 3026-3504 ou 994571681. Mas Sônia, vamos falar do Botox. O pessoal está vendo imagens ali da aplicação de Botox sendo feita em mim. Tu botou 90 unidades, a gente brincou que tem que botar o vidro todo, mas foi 90, né? Precisaria menos, como já estava na mão, tu botou mais, né? Tá, então assim, ó, testa, glabela e pés de galinha a partir de R$499. Então tu tá enrugado, sentado aí, por que que é? É ou não é, Sônia? Porque antigamente, há uns 15 anos atrás, tu falava em harmonização facial e coisa, tu achava que era uma fortuna. Sim. É ou não é? Hoje em dia, olha essa senhora, o antes e o depois. O famoso full face. Prestações fixas de R$300. Quer dizer, nem é dinheiro. Em 10 vezes 300 pila para tu ter esse rosto perfeito. Olha o antes e depois. Aí que eu vou dar. É bom a gente olhar no espelho e se sentir bem, né? É, eu gosto. Eu não gosto de ruga. Também não. Tu não tem ruga, tu aplica sempre, né? Não, é a terceira vez que eu aplico. É? É. A tua genética influencia a genética, Sônia? Sim, a minha mãe, por exemplo, meu pai não era assim, mas a minha mãe. Ela faleceu nova. Que idade? 59 anos. Nova, novíssima. Mas não tinha nenhuma ruga. Não precisava Botox. Não precisava Botox. E eu acho que eu herdei um pouco isso. Então é uma coisa mais de genética. Genética. Porque tu vê pessoas assim, ó, de 50 anos com a cara de 70. É verdade. Aí eles vêm com aquele papo que trabalhou na lavoura, no sol, influencia isso, será? Ah, o sol é... Detona, né? Detona, né? Detona a pele, né? Eu tinha uma vizinha, o nome dela era Tânia. Tem algum vizinho te ouvindo? Também nem estou preocupado. Ela era filha da Dona Idê e ela morreu acho que com 65 anos e ela morreu aqui no Conceição. Ela sempre foi uma mulher muito bonita desde nova.
A genética bonita, mas a cara parecia um casco de tartaruga, de tão enrugada. E ela, sabe, assim, sabe aquele sertão do Nordeste todo craquelado? E ela sempre foi uma mulher... O sol. E a... Desculpe, e a Tânia sempre gostou de sol. Eu me lembro que ela... Eu era pequena, ela tinha... Ela morreu com 66, ela sempre gostou de sol. Tem gente que é do sol, né? Sol. E o sol detona a ruga mesmo. Eu me lembro que ela morreu assim, o corpo bem e a cara destruída. Porque tem muita... Mas na época que ela morreu, isso já faz 10, 15 anos, 15 anos eu acho que não tinha essa facilidade que tem hoje. Vamos supor de tu fazer uma aplicação de Botox, que nem você está vendo aplicar em mim, a partir de R$499, quer dizer, com R$1.000, R$1.200, faz todo o rosto de Botox em 10 vezes, todos os cartões, né, Sônia? Eu conheço muita gente que apanha sol só no rosto e pescoço. Tá? E detona o rosto, né? Detona. É. Não vou citar nomes por causa que são bem... Eu citei da Tânia porque, né, não vem ao caso, já está morta mesmo. Se morto não fala, né? Mas ela era um exemplo de uma mulher bonita. Eu me lembro que eu era pequena, ela era uma mulher bonita e sempre gostou de sol. E ela morreu com a cara detonada, o cacho de tartaruga. O sol aniquila com a pessoa. Eu, quando era mais novo, eu gostava de praia, piscina. Agora, não pelo fator de coisa, mas não sei, parece que tu vai perdendo um pouco a vontade, né? Tem outras prioridades. Prioridades. Assim como agora a sua prioridade é pegar o telefone, né? 3026-3504, 994-571681. Aplicação de Botox a partir de R$499. E diz uma coisa, a partir de R$499, como é que a pessoa vai ficar enrugada? Isso. Não tem como, né? Sônia, falamos um bloco inteiro praticamente de Botox. Vamos falar um pouco de harmonização facial? Claro. Tá, olha essa senhora, o antes e o depois. Explica ali, de repente, a nossa companhia está chegando aqui na emissora, o que, que vem a ser a harmonização facial? Bom, a harmonização facial, tudo começa pela avaliação, né? Porque alguns pensam que a harmonização facial é todo o rosto. É aquilo que necessita, depende da avaliação. É, Botox, testa, glabelas, pé de galinha, tá? Mais o ácido hialurônico, que pode ser que precise no bigode chinês, que geralmente é a queridinha das mulheres, bigode chinês, marionete, olheiras, às vezes e... preenchimento labial. Agora eu vi tu fazendo uma moça, deixa eu te cortar. Olha a Angelina Jolie agora. Olhou essa boca carnuda dela, tu fez na Vera uma cliente, a boca. A gente só não tem foto que ela tem, a gente tem cliente que não gosta que bata, né? É. Aí tu tem que respeitar, assim como tem gente. Tem o cara da Ceasa, a Gretchen Box da Ceasa, um amor, ele. Sim. Ele até tá no programa. Né? Ele deixou gravar e coisa, tem gente que deixa gravar, que deixa mostrar, mas a Vera, essa tu fez, olha a Angelina Jolie, essa bocona da Angelina Jolie por R$1.200. Quer dizer, hoje em dia, pessoal, a harmonização facial não é mais aquele absurdo, né, Sônia? Não é mais um absurdo, tá certo que a gente fala assim, ah, mas que nem esses tempos, uma mulher me ligou e comentou comigo assim, ah, o mundo se desmanchando ali fora, com a função do Covid-19 e eu fazendo procedimentos de harmonização facial. Mas, pessoal, a vida tem que andar, né, Sônia? Tem que andar. A vida tem que andar. É o negócio. É o meu negócio, é o que a Sônia sabe fazer. É que nem tu ter uma oficina mecânica, tu tem que trabalhar. Eu não, a pessoa tem que trabalhar. Quando começou esse lance da pandemia, que a gente ficou um tempo parado, porque depois a gente se adaptou às normas. Nós ficamos parados exatamente para nos adaptar. Nos adaptarmos, que nem agora você está vendo a nossa sala de esterilização. Olha só, a sala ficou show, tem lavatório. Tu não precisa nem pegar o álcool gel, tu pisa no chão, você está vendo o display, cai na sua mão, tudo é um investimento. Eu só nessa sala gastei mais de R$20.000. Uhum. Tu entendeu? Então o tempo que a gente teve parado, 15, 20 dias, nem me recordo. Foi fazendo investimento desde essa cadeira aqui, olha aqui, ó. Olha o conforto dessa cadeira aqui.
olha aqui, você quer um conforto melhor do que esse aqui? Ó, isso aqui tudo é um conforto para você, que é minha companhia e da Sônia de todos os dias, que nos assiste aqui na TV Urbana, canal 11 da NET, 55.1 aberto, 11 TV Tubarão, para todo o Rio Grande do Sul, para mais de 4 milhões de pessoas. Falando em investimento, Felipe, eu acho importante que tu te preocupou, a primeira coisa, e tu não fala nisso, mas é extremamente importante, é contratar pessoas para limpeza. Então, cada cliente que sai, tá, tudo é limpo. É esterilizado. Aí assim, ó, como é que o pessoal fala? A gente fala em investimento. O Miguel, há pouco, chegou e disse assim que tem uma comadre minha que trabalha comigo na parte da limpeza, ela e mais duas, três funcionárias, que limpa todas as escadas do prédio, que limpa tudo, que a gente esteriliza. O Miguel assim, ai, não para de chegar a mercadoria aqui, que eu sou fã do Mercado Livre, né? Eu nem estou ganhando nada para fazer propaganda do Mercado Livre, tu sabe que eu sou fã. Eu sou apaixonado pelo Mercado Livre e não estou ganhando nada. Então eu compro tudo pelo Mercado Livre. Aí me deu as coisas, todo dia chega a coisa, mas é que hoje não foi material de limpeza, foi os perfumes que eu comprei para mim. Que perfume bom, né? Falar em perfume, quando você vier fazer o seu procedimento com a doutora Sônia Salomão, tu chega e diz assim para ela, doutora, eu quero um perfume. A Sônia tem perfume para dar, tu tem, né? Tem. Mas amostra com tudo que é marca, as melhores marcas do mundo, você pode pedir para a Sônia que ela tem. Ela tem uma caixa, acho que um 100 perfume. Então é só tu vir, 3026-3504, 994-571681, ou 3026-3501. Ganha o cremezinho, que agora... Ah, é! Todos. Que tu, vamos supor assim, tu faz a sua blefaroplastia, que é pálpebra sem cortes. Aí vai o cremezinho de manutenção, né? Ganhar uma lixinha também, que mulher adora lixa. É, o pessoal gosta de uma lixinha. Ganha um perfume, mas cobre esse perfume, ela tem Chanel, Prada, Diesel. As melhores marcas do mundo, ela tem amostra de perfume para te dar. Tem que cobrar porque eu esqueço. Tem que cobrar porque ela esquece. O perfume é brinde, tá? Não importa o procedimento que você venha fazer. Você vem fazer um botox, ganha perfume, uma harmonização facial, ganha. Uma coisa que eu sou muito fã, Sônia das Mãos. Eu sou exemplo vivo, olha aqui, ó. Pedi pro Miguel botar aqui bem pertinho. Que eu tinha as mãos completamente manchadas. Ficou limpinha. Ficou limpinha. E por R$800 cheira tudo, quer dizer assim, ó. Não tem mais essa, assim, ai, que caro. Eu não acho caro R$800 pra tu tirar as duas mãos. Exato. É ou não é? É. Eu não acho mesmo. Tirar todos os sinais. Todos os sinais, não é caro, é uma super promoção, você paga em 10 vezes. Vamos lá, então, recapitulando. Aplicação de Botox. Testa, glabela, pé de galinha, Baniline. Você está vendo a doutora Sônia Salomão, uma das melhores do Rio Grande do Sul, aplicando em mim. A partir de R$ 499. Full face. Olha essa senhora, o antes e o depois. Olhou? Testa, glabela, pé de galinha, Baniline, marionete, bigode chinês, tudo. Prestação fixa, 10 vezes de R$300. Mas você tem aquela olheira de panda. Olha só as minhas olheiras, o antes e o depois, R$999. Eu já tenho mais de 50 anos, mas olha o Douglas. O Douglas tem 30, um rapaz jovem, e fez as olheiras, né? Ah, outra coisa. Contorno mandibular. Você está vendo imagens agora de contorno mandibular feito no Marcos. Sônia, ele até me falou que isso vai te trazer um doce de abóbora, né? Oh, eu te comentei, eu acho que nesse programa. Então, ele não esquece. Não esquece. Então, agora quando ele vier fazer a revisão, você está vendo a imagem do Marcos contorno mandibular a R$1.500. Ele comentou comigo, olha Felipe, antes de eu entrar em contato com vocês, eu vi aí fora R$5.000. Quando eu vi a qualidade da clínica e tudo por R$1.500, ele veio direto fazer contigo. Quer dizer, pessoal, não é um absurdo. Se programe com uma prestação fixa de R$300, você faz sua harmonização facial. Mas agora eu quero falar outra novidade com você, que nesse programa eu não falei ainda. A doutora Sônia Salomão é uma das melhores do Rio Grande do Sul, tá? De repente você tem algum problema de locomoção, de saúde, ou simplesmente assim, olha, eu não tô com saco de ir na rua Cipó, número 70, sala 203, esquina Roque Calagem, bem atrás do Bourbon County. Eu não tô afim. Olha a caminhonete passando, bibi, e buzinou.
A doutora Sônia pega a caminhonete, vai no conforto da sua residência, faz a avaliação, faz o procedimento e melhora, não tem taxa de deslocamento. Exatamente. É ou não é? Em Porto Alegre, nem Grande Porto Alegre. Então, assim, ó, não quer fazer, não quer vir na clínica. De repente, já no conforto da sua casa, tem uma senhora que tu atende no centro, né? Como é que é o nome dela? Glória? Maria do Carmo. Maria do Carmo, ela tá ficando bem, né? Muito. Eu vejo que ela te manda, ela nos assiste todos os dias e tu vai lá seguindo quase que semanalmente, que tá fazendo aos poucos. Então assim, ó, passou a caminhonete, bibi, só ligar. Quer falar com a Sônia? 3026-3504, liga aqui pra clínica e fala com ela direto. Quer mandar uma foto? 519-9457-1681. Esse é o fone WhatsApp aqui, da melhor clínica do Rio Grande do Sul. Agora, pessoal, eu queria falar contigo mais outra coisinha. Vamos vender. www.joiaversatileatualjoias.com.br. Olha o site da Joia Versátil Atual. Muito bom, né, Sônia? Maravilha. Eu soube que tu fez um rancho. Não chegou a ser rancho, mas eu comprei algumas coisinhas. Eu tenho uma cliente minha que comprou 30 mil reais. Foi mandar uma compra grande que ela fez. Ela chegou e disse assim, ai Felipe, eu achei tão barato os ouro e as coisas, que tá com preço bom, né? Preço bom. Certificado de garantia, vai numa linda embalagem da sua casa. Dá uma olhada no site. Olha só que estouro isso. Quer mais? www.joiasversatileatualjoias.com.br. versatileatualjoias.com.br. Sônia, obrigado pelo presente, que esse Botox eu não precisei pagar, eu ganhei dessa minha amiga aqui, fora ela ser a melhor do Rio Grande do Sul, ainda me deu de presente o Botox. Merece. Ah, mereço? Obrigado. E se você é funcionário do Hospital de Clínicas, aposentado, ou funcionário do Hospital de Clínicas, vem aqui na clínica 3026-3504, 20% de desconto. Inclusive, uma das que vieram, que não é aposentada, eu dei os 20%. É, basta dizer que é do Hospital de Clínicas, já que trabalhou lá 35 anos, só vim e ganha os 20%, tá bom assim? Tá ótimo. E se você vier fazer o procedimento com a Sônia, já sentou nessa cadeira aqui maravilhosa dela e já disse assim, olha só, não quero nem saber, eu quero meu perfume importado. Ela tem uma caixa com mais de 100 perfumes importados, isso aqui é rica. Além de tudo, ela tem cara de rica, tá? Tá bom assim? É, cara sim. Cara sim, né? Agora, pessoal, nós vamos a um rápido intervalo comercial. Nós vamos lá pro Templo Universal da Paz, que fez 70 anos, como o tempo passa, passa né? Passa rápido, né? Fez 70 anos, uma mensagem de paz, amor e espiritualidade da mestra Thala. A Thala é considerada uma das maiores videntes do mundo. Tu consultou com ela, o que que tu achou? Maravilhosa. Maravilhosa, né? Então assim, a 32586270, o telefone lá da Thala. Diz que o pessoal liga pra lá e fala, ah, eu vi a Thala com o Felipe na TV, eu quero falar com a Thala. Ligue 32586270, agenda consulta, certo? Nós vamos a um rápido intervalo comercial e você nem pensa em mudar de canal, porque moda, beleza, comportamento, você assiste aqui no programa Versátil e Atual. O poder da prece. Quando nós elevamos os nossos pensamentos ao Divino Pai, todos os anjos ficam alerta, ouvindo as nossas súplicas. Num coração com dor, sofrimento, com saudades, cada um sabe a dimensão do seu sofrimento, mas na soma do todo, o Espírito de Igualdade de Deus vai ao encontro de todos nós. Quando nós rezamos com o coração, não adianta balbuciar Pai Nosso, Ave Maria, creio em Deus Pai, Salve Rainha, não. A prece, ela deve vir da alma, do sentimento, na confiabilidade de que tudo de melhor vai acontecer. Se nós observarmos a história do mundo, a história bíblica, a história de todos os povos,
Todas nasceram através do sofrimento, da dor, da tristeza, mas concluíram vitoriosos. Então nós viemos a esse planeta Terra numa grande missão. E a nossa missão nessa Terra é ajudar a construir esse planeta. Em tudo que se faz, deve ser feito da melhor forma possível. Devemos fazer um alimento com carinho, afagar uma criança com amor, os animais, a mãe natureza, não maltratar. Grande mestre, pai Luiz e mãe Gedi, dizia: acredite nos anjos do sim. Tudo que se diz de bom, os anjos dizem sim. E aquilo que as pessoas dizem de ruim, que ruim se os anjos dizerem sim. Então é importante que cada ser humano, criança, jovem, adulto, idoso, tenha consciência do respeito. Hoje, a grande desenlace da humanidade vem através do desrespeito. O que que traz de benefício? A raiva, o ciúme, a inveja, a ostentação, o espírito de vingança. Eu não acredito na força do mal, porque eu pratico a força do bem e vou cada vez melhor. E eu digo que de Deus vem o poder e a glória e a nossa vitória. Se nós estamos de alma limpa com Deus, tudo Ele nos provém. Então não se amedrontem, não fiquem acomodados num sofá, em cima da cama, remoendo as unhas ou fumando ou se desesperando. Levantem, tenham atitude e façam alguma coisa em prol da sua vida e da vida dos outros. Meu telefone é 3258-6270. Paz. Companhia de todos os dias. Tudo bem com você? Vamos pegar o telefone 51994571681 ou 3026-3504. Tudo bom, doutora Sônia Salomão? Tudo bom, Felipe. A melhor do Rio Grande do Sul está aqui do meu lado, ó. Sônia, vamos falar da nova promoção do Botox? Vamos falar, sim. Então assim, ó, olha como é que funciona o Botox agora. Testa, glabela, pés de galinha e Bunnyline. Bunnyline é aquelas ruguinhas de coelho. Como é chata aquelas ruguinhas, né, Sônia? Não tem número de unidades, né, doutora? Não tem número de Tu faz avaliação gratuita, não tem o um número assim, vamos disponibilizar 80, 90 unidades é o que vai ser aplicado. Exatamente. Você paga R$1.500, faz em 10 vezes todos os cartões de crédito, certo? E aí que vem a novidade. O pessoal fala assim, ah, é R$1.500. Mas daqui 4 meses, meio ano, quando surgir as rugas de novo, o que que acontece? A aplicação é gratuita. Como fica bom, né, doutora? Maravilhoso, maravilhoso. E sabe por que que a doutora Sônia Salomão está fazendo isso, essa promoção? Primeiro que ela é uma que mais compra aqui no Rio Grande do Sul, de uma distribuidora aqui de Porto Alegre, tá? Segundo, porque ela gosta muito de você, que é a nossa companhia de todos os dias, nos assiste aqui pelo Facebook, pela TV Urbana, canal 55.1 aberto, 11 da NET, 11 TV Tubarão, para mais de 4 milhões de pessoas. Falamos agora... Eu gosto de ruga também, né? Eu já vi. Você também não gosta, né? Agora que nós falamos em Botox, nós vamos falar de blefaroplastia, blefo sem cortes. Olha essa senhora, o antes e depois, como fica bom, né? Fica sua... maravilhoso. Como é que tu consegue fazer essa perfeição? É, a blefaroplastia, na verdade, a gente faz com o jato de plasma, que nada mais é do que um eletrocautério. Vai queimando, né? Vai queimando a sobra de pele, tá? Das pálpebras. Tá, se coloca um anestésico local
tá? E vai fazendo já. Olha o antes e depois. R$1.200 em 10 vezes, todos os cartões de crédito. Sabe aquelas manchas indesejadas nas mãos? Olha aqui, ó. Eu, graças a Deus, não tenho mais. Tu pega o WhatsApp, fica ali clicando. Sabe aquelas manchas de velho? É horrível. Eu, graças a Deus, não tenho mais. R$800 em 10 vezes também. Mas assim, as raias da perfeição é o seu full face. Olha o full face dessa senhora, o antes e depois, toda a harmonização do rosto. Você faz a avaliação com a doutora Sônia Salomão, a melhor do Rio Grande do Sul, em harmonização facial, aplicação de Botox, é gratuita. E agora sim, você faz a parcela de 10 vezes R$300. Agora ficou bom. 3026-3504 ou 994-57-1681. Amanhã será um lindo dia, da mais louca alegria que se possa imaginar. Amanhã, redobrada força, pra cima que não cessa, há de vingar. Amanhã, mais nenhum mistério, acima do ilusório, o astro rei vai brilhar. Amanhã, a luminosidade, alheia a qualquer vontade, há de imperar, há de imperar. Amanhã está toda a esperança, por menor que pareça, o que existe é pra vicejar. Amanhã, ódios aplacados, temores abrandados, será pleno, será pleno. Agora ficou bom. Sabe aquela joia tão sonhada que você sempre sonhou, até daquela estrela de Hollywood? VersatilAtualJoias.com.br. Você compra qualquer joia em até 10 vezes, todos os cartões de crédito, sem juros. E o melhor, com certificado de garantia, entregue na sua casa em até 48 horas, numa linda embalagem. Sabe aquela estrela de Hollywood que você sempre teve o sonho de ter aquele colar dela, aquele de pérola, de ouro? Nós fizemos para você, porque temos fábrica própria. O melhor preço do Brasil você encontra aqui. VersatilAtualJoias.com.br. Certo? Vamos pegar o fone e o WhatsApp. 51, código de área aqui de Porto Alegre, 994-48-3583. Agora suas compras são online. VersatilAtualJoias.com.br. .1 aberto, 11 da NET. Você está no programa Versátil e Atual, um programa de moda, beleza, comportamento e muita harmonização facial. Tudo bom, doutora Sônia Salomão? Tudo bem. Aí a gente sai dos procedimentos com essas máscaras, né? Até esquece de tirar. Pega aqui para nós, por favor, para vocês verem como nós estamos equipados para o Covid-19, né? Não pode parar. Você está vendo agora a imagem da sala de esterilização aqui da clínica. Na entrada, você já faz a higienização das mãos, tudo direitinho, seguindo todos os protocolos da vigilância sanitária. Mais ou menos isso, né, doutora Sônia? É isso aí. É isso aí, Sônia. Não falta nada na clínica. Não falta nada. Hoje eu resolvi fazer um bloco, tipo de uns 5 minutos, para que muita pergunta aqui, ó, já tá entrando. Sandra, o que é blefaroplastia sem cortes? Blefaroplastia sem cortes, é realmente sem cortes, a gente faz com jato de plasma,
tá? O que é o jato de plasma? O pessoal está vendo imagens ali do procedimento sendo feito. O jato de plasma nada mais é do que um eletrocautério, tá? Eletrocautério que se usa em pequenas, médias e grandes cirurgias, tá? Para cauterizar uma veinha, uma artéria, tá? E o jato de plasma, ele tem uma ponteira, tá? Uma ponteira para fazer as mãos, ou ponteira para fazer a sobrancelha, a pálpebra. Então, o que que se faz? Eu pego a sobra da pálpebra e faço uma anestesia local. Tá? Sim. Senão, não consegue aguentar fazer a blefa. Dói um pouco, né? E o que que acontece? Toda sobra da pele eu vou pontilhando, tá? Vou queimando. O pessoal tá vendo imagens ali. E toda sobra. E aí a pele, ela enruga, ela vai criando uma casquinha, tá? E acaba cicatrizando. E aí fazendo a blefo sem cortes, tá? Os três primeiros dias incha, fica edemaciado, inchadinho e todo pontilhado com pequenos hematomas. Depois do terceiro dia vai aliviando, não tem mais ardência, dor não refere, é uma ardência que fica acabando puxando os pontinhos. Tá? Mas é bem tranquilo e o resultado é maravilhoso. Eu sei aqui, ó, já está a Carla perguntando. Olha aqui, ó, de novo, ela tem 57 anos aqui, ó, Miguel. Pode ver, o pessoal manda. Ó, ela tem 57 anos. É impressionante o que gosta de pálpebra. Como tu faz procedimentos de pálpebra, né? Aí já está respondido para a Carla. As mulheres, principalmente, elas referem que assim, para elas fazerem uma maquiagem, não aparece nada, fica caída a pálpebra e isso incomoda muitas mulheres. Você está vendo imagens agora da pálpebra feminina, o antes e depois. Olha só a perfeição. Perfeito, né? Mas a pálpebra, a blefaroplastia sem corte, pode ser tanto para o público masculino como feminino. Agora, olha o masculino. Fica ótimo no homem também, né, Sônia? Embaixo e em cima. Exatamente. Uma super promoção de R$1.200 em 10 vezes, todos os cartões de crédito. Agora, tu vai pegar o telefone, né? 3026-3504 ou 99457-1681. Esse é o fone WhatsApp. 51-99457-1681. Outra coisa que eu não vou nem pegar o WhatsApp, que o pessoal ligue e pergunta, é da mancha das mãos. Eu sou testemunha aqui, ó. Pedi pra mostrar. Eu tinha a mão completamente de dálmata, tu te lembra, né, Sônia? As duas. Fica maravilhosa. E fica maravilhoso. Eu fiquei uns 5 dias, eu acho, cuidando com luva, pra não molhar, né? Dias, principalmente, direto luva. Mas eu, pra mim, luva não... Não faz diferença, que eu estou acostumado a usar todo dia por causa dos procedimentos. Agora você está vendo o antes e o depois das pálpebras, das mãos sendo feitas. Como fica bom, né, fica Sônia? Muito bom, fica muito bom. E é o mesmo processo? É o mesmo processo, com um jato de plasma. Só que é um outro tipo de ponteirinha. Então, na realidade, o aparelho é um e as ponteiras são outras. Exatamente, é isso mesmo. As mãos, as duas, o par, né, que o pessoal pergunta se é as duas, então já estou respondendo as duas, eu fiz nas duas, é R$800 em 10 vezes, todos os cartões de crédito. Mas outra coisa que o jato de plasma faz muito bem é retirar manchas, né, de melasma. Olha essa senhora, a mancha antes e depois, aí a ponteira já é outra. Aí a ponteira já é outra. É aquela mais redondinha. Exatamente. Viu como eu sei? Eu não sei, eu não faço, mas de tanto eu ver tu fazer, eu já sei, quer dizer, o equipamento é um e as ponteiras são outras. As ponteiras são outras. São diferentes. Tá, e ele tem uma graduação de força, né, Sônia? É, tem uma graduação de força que geralmente eu começo com o 45, tá, que é o máximo. E vou testando, se a pessoa sente dor ou acha que está repuxando demais, eu vou diminuindo um pouquinho. Conforme a anestesia vai fazendo o efeito, eu vou aumentando. Então agora eu vou fazer uma promoção para vocês. Preste bem atenção. Pegue o telefone 51 3026 3504
ou 994-57-6681. Esse é o fone WhatsApp aqui da clínica. Nosso endereço é Rua Cipó, número 70, sala 203, esquina com Roque Calage, bem atrás do Bourbon Country. Todo mundo é cliente Zafari, onde economizar e comprar bem. Então, assim, ó, se você quiser fazer as pálpebras superior e inferior, olha essa senhora, o antes e depois, R$ 1.200. As mãos é R$ 800 as duas, olha o antes e depois. Mas a promoção que eu estou fazendo é assim, ó, um pacote, um combo. Pálpebras de mãos, R$ 1.500 em 10 vezes todos os cartões de crédito. Agora vai ficar com mancha nas mãos e pálpebra caída, quem quer, né? Exatamente. Porque a R$ 1.500 a tirar as manchas da mão, olha as mãos dessa senhora, completamente manchada de dálmata. Olha o antes e o depois. Olha agora a blefaroplastia sem corte desse senhor. O antes e o depois. A R$ 1.500 as duas sessões. Vamos pegar o telefone, 3026-3504 ou 994-57-1681. Você está no programa Versátil e Atual, um programa de moda, beleza e comportamento. Companhia de todos os dias. Seja muito bem-vindo. Você está no programa Versátil e Atual, um programa de moda, beleza, comportamento. Nosso endereço da clínica fica na Rua Cipó, número 70, sala 203, bem esquina com a Roca Laje, atrás do Bourbon Country. Você é cliente Zafari, já sabe, onde economizar é comprar bem. Quando você está entrando aqui na clínica, tem uma sala de esterilização que você está vendo imagens agora da doutora Sônia Salomão, uma das melhores, abrindo a sala e dando boas-vindas para vocês. Certo? Fora todo o equiparato de proteção contra o Covid-19, nós estamos também instalando um pulverizador que tu vai chegar, vai receber um jato e vai ficar totalmente esterilizado. Certo? Todas as salas têm... álcool gel, olha aqui, ó, Miguel. Apertou. Tá aqui, ó. Vocês querem melhor que isso? Só a doutora Sônia Salomão, tudo bom, Sônia? Que é uma das melhores do Rio Grande do Sul, sentadinha aqui, fazendo um procedimento na Isabel de mancha senil. Tudo bom, Isabel? Tudo bem. A Isabel viu nós, viu eu na TV falando das manchas. Tu disse que viu 3 dias consecutivos, né? Na verdade, eu vi todos os procedimentos. Vi palpos, as mãos, harmonização facial. Eu acho que tu fez também. Eu fiz botox. Botox. A do nariz, que esqueci o nome. Vi uma modelação contigo também. É. Depois eu vou te perguntar direitinho. Eu acho que eu vi tudo nesses 3 dias. Tá mudando de canal e nos pegou. Navegando. Tá. O que chamou muita atenção da Isabel foi as manchas senis que eu mostrei assim, foi. Olha aqui, ó. Eu não tenho mais nada. Foi que eu também tenho. Ó. E o que vai chamar mais ainda a atenção de vocês é o valor. R$ 800 em 10 vezes todos os cartões de crédito. Agora tu vai pegar o telefone, né? 51-3026-3504 ou 994-57-1681. Sônia, como é que funciona as manchas de mão? Miguel, chega aqui bem pertinho que agora nós vamos mostrar para a nossa companhia de todos os dias. Bom, tá. É com jato de plasma. Agora tu explica ali, ó. Jato de plasma, Miguel, pode chegar bem aqui no aparelhinho, tá? Jato de plasma é nada mais é do que um eletrocautério. O eletrocautério se usa em pequenas, médias e grandes cirurgias em que cauteriza uma veinha, um corte, né? E aqui é exatamente esse processo, tá? Em cada uma das manchas eu vou queimando. Acho que já dá pra ver, né, Miguel? Bem de perto aqui. Dói, Isabel? Um pouquinho, né? Mas é tranquilo, é, né? Não tem como, né? Sim. É suportável. Nos 3 primeiros dias a dona Isabel vai usar luvas para não molhar. Sim. E depois essas casquinhas todas saem, tá? E as manchas vão junto. Pessoal, olha aqui para mim, ó. Mancha senis, entendo eu. Olha aqui as minhas mãos, que eu tava minado.
e não tenho mais nada. Sabe quanto? R$800 em 10 vezes todos os cartões de crédito. Outra coisa que a doutora Sônia Salomão faz, que é uma das melhores do Rio Grande do Sul, é bléforo sem cortes. Olha essa senhora, o antes e o depois. Olhou? Agora, se eu te contar o preço, tu vai pegar o telefone, né? 51 99457 1681 ou 3026-3504, R$1.200 em 10 vezes todos os cartões de crédito. Tu tá com aquele olhar caído, sabe assim quando tu levanta de manhã com aquele olhar caído, assim, tipo de desmaiado, tipo tá a Isabel, que a Isabel vai fazer as pálpebras dela e já vai dar um up, né, Isabel? Por R$1.200, pelo amor de Deus, com a melhor ainda do Rio Grande do Sul, doutora Sônia Salomão. Outra coisa, você está vendo imagens da sala de esterilização aqui da clínica. Desde a entrada tem um jato pulverizador que descontamina você, desde a entrada tem tudo. Aqui tem tudo, todas as dependências nossas têm álcool gel. Olha aqui, ó, chega aqui bem pertinho, Miguel. Ó. É uma tranquilidade, né, Sônia? Com certeza. Tu tem um procedimento tranquilo, tudo esterilizado, aberto à frente de você. Isto é Beleza Permanente, um mundo de novidades para você. Uma das melhores clínicas aqui de Porto Alegre. Rua Cipó, número 70, sala 203, esquina com Rock Calage, bem atrás do Bourbon Country, Zafre Bourbon, onde economizar é comprar bem. Então, assim, ó... Remoção de manchas senis. Olha o antes e depois dessa senhora, R$800. Blefaroplastia, pálpebra sem cortes. Olha o antes e depois desse senhor, que é para homens e mulheres, R$1.200. Bom, né? 51 99457 1681. Tu fica sentadinho aí, fazendo teu procedimento, e nós vamos num rápido intervalo comercial.